Meu nome é Miguel Vargas. Tenho 58 anos. Sou representante de vendas há mais de 30 e já conheci quase todas as estradinhas de chão do Rio Grande do Sul. Vendo ferramentas, peças agrícolas, tratores, o que tiver demanda, eu entrego. Sempre fui cético, homem de estrada não se deixa levar por superstição, ou pelo menos, não se deixava. Tudo mudou numa noite gelada de julho, quando peguei a rota de Guabiju até uma cidadezinha minúscula chamada Vila das Três Cruzes, um nome que já era meio estranho por si só. Dizia a placa que a população era de 423 pessoas. Dava para contar nos dedos e ainda sobrava. Era quase 8 da noite quando entrei na região da serra e uma neblina densa começou a descer. A luz da caminhonete mal atravessava aquele manto branco. Eu ainda ria da situação, ouvindo um nativista no rádio e pensando na cachaça boa que eu ia tomar quando chegasse na pousada local. Mas minha risada morreu quando vi algo cruzar a estrada. Não foi rápido. Foi lento, deliberado. Uma criatura grande, andando com as patas dianteiras e traseiras ao mesmo tempo. Albina, pelagem cinza clara, quase prateada à luz dos faróis. Olhos vermelhos, não como de bicho, como brasas. Pisei no freio. A caminhonete deslizou na brita. Quase fui parar no barranco. A criatura olhou para mim por um segundo que pareceu uma eternidade e desapareceu no meio das videiras que cresciam em volta. Não me orgulho de dizer que travei. Um homem da estrada não trava. Mas eu travei. Suava frio mesmo com o aquecedor ligado. Liguei o motor e avancei devagar até a cidade. Cheguei à pousada mais pálido que a criatura que eu vi. A dona da estalagem, Dona Iraci, era daquelas senhoras do campo que sabem mais do que dizem. Quando contei o que vi, tentando dar risada, disfarçar o medo, ela fechou a cara. Tu viu ele? Disse. Ele quem? O bicho, o maldito, a alma penada que ronda a serra. Ela me contou de uma lenda local. Um rapaz albino, neto de imigrantes italianos que vivia isolado em uma chácara com a mãe. Sofria muito preconceito por causa da aparência. Diziam que era filho do diabo, que tinha o sangue fraco e que nasceu num eclipse lunar. Quando a mãe morreu, ninguém mais o viu, só restaram boatos. E anos depois começaram os uivos. Nas noites de lua cheia, Miguel, ele passa pelas plantações, arranca uva, mata galo, estraçalha cachorro, mas nunca entra na cidade, como se tivesse medo ou respeito. Não dormi aquela noite. Às 3 da manhã ouvi um uivo tão alto, tão sofrido, que parecia vir do fundo do inferno. Não era de lobo, era de algo mais. No dia seguinte, em vez de seguir viagem, decidi investigar. Fui até a parte alta da vila, onde começavam as vinhas mais antigas. Alguns moradores me olhavam torto, outros desviavam o olhar. Só um velho chamado Zé Pitolo aceitou falar. Tem mesmo coragem, seu Miguel. Aquilo ali não é bicho nem homem. É castigo. Maldição da terra e do sangue. Zé me levou até um casarão abandonado. A madeira estava carcomida, as janelas pregadas, mas dava para ver que aquilo já foi uma casa bonita. Ali, dizia ele, morava o tal jovem albino, e dali saía o bicho. No galpão ao lado da casa, encontrei marcas fundas no chão, como se garras tivessem escavado a terra. Também havia pelos espalhados, cinza claros, brilhantes como prata. Aquele dia inteiro, algo me dizia para ir embora, mas algo maior me dizia para ficar. Naquela noite, com a lua cheia pendurada no céu, voltei ao casarão com uma lanterna e meu velho revólver na cintura. Me escondi no mato e esperei. Às 2h40 da manhã, ouvi passos. Lentamente, uma silhueta saiu do mato. Era ele. Mais de 2 metros de altura, curvado como um gorila, mas ágil como uma serpente. A pelagem refletia a luz da lua. A criatura não rugia, não rosnava. Andava como se buscasse algo, como se estivesse triste, perdido. E então, sem aviso, ele parou e olhou direto para onde eu estava. Meu coração parou junto e ele uivou. Um som tão triste, tão humano, que eu me vi chorando, literalmente chorando. No instante seguinte, ele desapareceu, como um fantasma, como fumaça na noite. Voltei para a pousada em choque. Iraci me esperava com um chimarrão e olhos fundos. Ele te escolheu, Miguel. Como assim? Tu viu ele de verdade. Ninguém nunca vê ele assim e volta para casa igual. Tu agora carrega a maldição também. Fiquei em silêncio. Sabia que, a partir daquele momento, minha vida mudaria. E mal sabia eu. Aquilo era só o começo. Depois daquela madrugada, nada em mim voltou ao normal. Não era só o medo.
Era uma sensação estranha, como se algo estivesse se alojando dentro de mim, como se uma sombra andasse comigo, mesmo sob o sol claro da manhã. Voltei para a estrada no dia seguinte. Irace me deu um rosário velho e um saco com sal grosso. Proteção, Miguel. Tu pode não acreditar, mas vai precisar. Achei exagero, mas aceitei. Me despedi, prometendo que jamais voltaria. Só que promessas feitas com medo não valem muita coisa. E no fundo eu sabia. Eu voltaria sim, era inevitável. Nos dias seguintes, comecei a ter pesadelos. Sempre o mesmo. Eu correndo por uma plantação de uvas, em plena lua cheia, ouvindo um uivo atrás de mim. Mas o pior era quando eu acordava, o travesseiro molhado de suor, os lençóis revirados. E o mais estranho, meus pés sujos de terra. Eu moro em um apartamento no 8º andar em Caxias. Terra? De onde? Comecei a evitar a serra. Mudava rotas, cancelava visitas. Qualquer desculpa. Mas o mal não se deixou limitar por estradas. Na terceira sexta-feira, após meu encontro com a criatura, fui dormir cedo. Havia bebido um pouco demais, confesso. Por volta das 2 da manhã, acordei com um cheiro de enxofre e um som surdo, como garras arranhando a parede. Uma alma que não aceitou a morte, nem a carne. Segundo ele, aquele rapaz albino havia sido amaldiçoado ainda em vida. A mãe, desesperada por vê-lo doente e desprezado, fez um pacto numa noite de eclipse. Ofereceu a alma da família para que o menino nunca morresse. Só que essas coisas nunca saem como se espera. O corpo não morreu, mas deixou de ser humano. E agora busca alguém para carregar a dor. E por que eu? Perguntei. Porque você olhou nos olhos dele e chorou por ele. Isso abriu a porta. A única forma de quebrar o vínculo, segundo o padre, era voltar à origem, ao casarão. E enfrentar a criatura na noite em que tudo começou. A mesma lua, o mesmo mês, o mesmo horário. Voltar à Vila das Três Cruzes. Confesso que tentei fugir. Planejei férias, até cogitei mudar de estado, mas os sonhos ficaram mais fortes. E numa madrugada vi algo ainda pior. Meu reflexo no espelho, com os olhos vermelhos, voltei. Cheguei na vila numa tarde gelada. A névoa parecia me esperar. Irace me recebeu em silêncio. Me deu uma vela, uma faca de prata e um aviso. Ou tu termina isso hoje, ou vai terminar como ele, nem vivo nem morto. Esperei anoitecer e fui até o casarão. Entrei no galpão, me escondi como antes. A lua surgiu, enorme, amarela como febre. Às 2h43 ele veio. Desta vez, ele não estava sozinho. Havia vozes, choros, risos distantes. Como se a noite abrisse uma fenda para o passado. O lobisomem surgiu, maior do que antes. A pelagem brilhava, os olhos tinham dor, muita dor. Me levantei. Ele me viu e uivou. Mas desta vez, eu não fugi. Gritei de volta. Gritei tudo o que senti. Medo, pena, raiva, compaixão. Eu não te odeio, berrei. Mas não sou tua prisão. Vai embora. Descansa. Ele parou. Um instante de silêncio. Um suspiro e veio em minha direção. Ergui a faca de prata pronto para o pior. Mas ele apenas encostou a testa na lâmina. Um toque leve, como quem agradece. Então, começou a se desfazer. Pelos viraram poeira. Ossos estalaram, sumiram. A criatura caiu de joelhos e diante de mim. O corpo de um rapaz jovem, albino, nu, em paz. Ele sorriu e desapareceu. A lua se escondeu atrás das nuvens. O galpão ficou escuro e o silêncio voltou. Voltei à pousada em silêncio. Irace me olhou e apenas disse: ele foi, e você ficou. Hoje, anos depois, ainda rodo as estradas. Ainda vendo peças, tratores, ferramentas. Mas nunca mais fui o mesmo. Nunca mais ouvi uivos. Nunca mais tive pesadelos. Mas às vezes, só às vezes, vejo uma figura prateada entre os vinhedos, observando, em paz, e eu entendo. Algumas almas só querem ser lembradas. E eu, Miguel Vargas, jamais esquecerei.